Mancha de dendê não sai. Muito deve acontecer, ainda há de haver esperança. Nada pode, nada ser. Com teor e conteúdo, hoje faz por merecer, amanhã conquista tudo. Desde o tempo de criança e até hoje em dia, é dançando na rua e lançando a sua nua e crua realidade. Desafia a tempestade enquanto não vem a bonança. Namorando a lua, aluando a terra, olho a minha torre, ser humano erra. E quem nos socorre? Isso é uma guerra. Moraes Moreira. Bom, e esse certo clima de guerra que eles encontraram aqui, né? Que eles viviam, o Brasil vivia naquela época, sob o regime militar, né? Uma ditadura cruel, como todos nós sabemos, e inclusive pessoas sendo expulsas, né, daqui. Uma coisa que é impressionante de se lembrar, assim, né? A gente fica até arrepiado de lembrar. Enfim, eles ficaram aqui segurando essa onda. Como meu pai sempre brincou, eles vieram viver num sítio aqui, nesse bairro onde a gente está, até muito parecido com esse lugar aqui que a gente está. O sítio em Vargem Grande, chamado, onde chamava o Cantinho do Vovô. E meu pai falou que era realmente uma vida, literalmente, em estado de sítio, porque você podia estar andando na rua, cara, e se o nego te botar dentro de um carroção, te levar, sem motivo, sem, né? Então era aquele constante medo, né? Cabeludo era mal visto, músico era mal visto. Enfim, uma coisa que a gente infelizmente vive até hoje, né? A gente sabe que o Brasil é um país negro, e, né, onde um preto pode sair de sandália havaiana para dar uma volta e não voltar mais, e ser preso por nada. E isso, infelizmente, é uma coisa que existe no Brasil e que ainda não conseguiram. Né, o Brasil não conhece o Brasil, né? Das coisas que a gente mais. Que mais nos orgulha, que mais fez a gente ser o Brasil para o mundo, né? Aos olhos do mundo, né? E a gente vive esses problemas. Eles sofreram muito esse tempo, dificuldade, né? Até para comer mesmo, e para conseguir gravar os primeiros discos e tal. Dentro desse cenário, eles se encontram, têm um encontro com João Gilberto. João Gilberto descobriu, era amigo do Galvão, conterrâneo, lá de Juazeiro, e conheceu eles. João Gilberto adorava. Eles aí, nessa época, estavam morando num apartamento em Botafogo, na Conde de Irajá, que meu pai fala até hoje que não sabe como eles conseguiram alugar essa cobertura em Botafogo. Quem foi o louco quem foi o louco que aceitou, né? Como é que eles conseguiram? Mas viveram um bom tempo nesse apartamento. Os quartos eram divididos meio por varal com lençol, assim, dividiam o quarto um com o outro. E até bola, os caras, até pelados, os caras jogavam na sala do apartamento, enfim. Quando chegou o João, cara, João chegava, todo mundo fazia aquele silêncio, parecia que era um show ali, só pra eles ali, né? E João gostava de ver meu pai tocar, também chamava meu pai de vaqueiro, vaqueiro do som. Ele falava, chama aquele vaqueiro lá, eu quero ver ele tocar um pouquinho. E engraçado que esse apelido tem tudo a ver, assim. Eu conversando com minha irmã outro dia, a gente falou sobre isso, esse apelido, visão do João Gilberto, né, assim, de E aí João começava a tocar, cara. Meu pai falou que a primeira vez que viu, a vontade que ele teve foi de voltar para Ituaçu
e nunca mais mexer com música. Mas só que a vontade de fazer aquilo era maior, né? Então a vontade de você ver um cara tocar daquele jeito, com aquela execução, aquilo ali foi uma coisa que mudou, foi um divisor de águas para eles, porque João começou a falar para eles também: olha, vocês, isso aí que esse som que vocês estão fazendo é, pô, é foda, mas vocês também podem fazer, podem tocar, cantar um Brasil lindo, olha isso aqui. E aí eles começaram a ter uma influência da suavidade, da coisa né? Daí veio as composições, como Eu Sou o Caso Deles, como Acabou Chorar, e com coisas completamente, você vê que foi depois, após esse encontro com o João. O João passava a madrugada inteira tocando lá. No final de manhã, eles iam tomar café na padaria, todo mundo duro, João pagava o café e ia embora com o violão dele, né? Acabou chorar e ficou tudo lindo de manhã cedinho. Tudo cacacá na fé. No bubulili, no bubulili. No bubulino, no bubulino. Talvez pelo buraquinho invadiu minha casa, me acordou na cama, tomou meu coração e sentou. Acordou na cama, tomou meu coração e sentou na minha mão. Abelha, abelhinha, acabou chorar e no meio do mundo respirei eu fundo. Foi-se tudo pra escanteio. E o sapo na lagoa, entre nessa que é boa. Fiz um zoom e mel. Fiz um zoom e pronto. Inda de lambo já tem um carneirinho. Presente na boa. Acordando toda a gente, tão suave, mel, que suavemente. Inda de lambu já tem um carneirinho presente na boca. Acordando toda a gente, tão suave, mel, que suavemente. Eu vejo claramente meu pai, Pepeu, ele buscando depois como foi importante buscar aquela execução limpa, cantar suave. Pô, você vê que os discos Novos Baianos, cara, com toda a loucura que podia ter, eram os discos gravados em quatro canais, mas tudo com som. Você vê o som do Acabou Chorar, bicho, é um sonsaço. Até hoje em dia você bota, né? O som de violão foda, o som de guitarra, o som das vozes, tudo. Impressionante como eles conseguiam. Então, esse cuidado com a execução, essa coisa mesmo de tocar direito, levar a sério. Acho que o João foi assim, realmente um mestre assim, de todos ali, né? O mestre de todos nesse. E mostrou para eles que eles podiam ser as duas coisas, tanto que eles vieram fazer o álbum mais genial de todos, assim, o mais querido, né? Apesar de eu achar todos maravilhosos, mas o Acabou Chorar realmente seria ali o auge da banda,
onde meu pai aprimorou absurdamente o violão dele, onde o Pepeu já era já vinha se tornando assim um grande guitarrista brasileiro, né? E o som dos Novos Baianos, a voz da Baby, os arranjos, aquela coisa de começar acústico, começar só com violão e entrar pauleira no meio, eles gravarem tantos estilos no mesmo disco, né? É um disco que por isso que é um disco considerado assim um dos discos mais importantes de todos os tempos da música brasileira. Porque dentro de um disco só, você pode fazer uma viagem ali praticamente por todas as vertentes da nossa música, assim, seja forró, seja chorinho, seja samba, seja rock, seja tudo, eles sintetizaram ali de uma forma muito natural. Era muito fácil para eles fazer isso, o natural era fazer isso. Eles não parava um minuto para planejar, era só deixar fluir, né? Tanto nas composições quanto nos arranjos. Então o disco Acabou Chorar e realmente é um disco onde todos estão brilhando no seu máximo, né? Todos estão no seu. As músicas, parecia. Meu pai falava assim: pô, quando a gente fazia a música, a gente já sabia para quem era para cantar aquela música. Essa aqui é para Baby, essa aqui é para Paulinho, essa aqui é para. Não tinha assim nenhuma reunião para decidir, era naturalmente, já parece que a música já vinha com direcionada para, sabe? Então ali realmente eles fizeram um disco que vai estar sempre assim entre os maiores. Ele vai ser um disco divisor de águas, vai ser um disco que quantos anos, né, que a gente está falando aqui, 40, sei lá quantos anos depois. E vai ser 40, 50, 60, ele vai continuar no mais alto patamar de importância dentro do cenário da música brasileira. E aí eu não posso deixar de falar de um outro disco maravilhoso, Novos Baianos Futebol Clube, e falar do time, porque era muito engraçado ao mesmo tempo que para eles eram um time de futebol profissional. Eles levavam tão a sério o time quanto a banda. Então eles tinham um clube aqui perto, Guanabara, que era um campo oficial de 11 mesmo. E aí, cara, eles também marcam um encontro maravilhoso que eles tiveram com os grandes craques da época áurea do futebol brasileiro, da época do futebol arte, da época do tricampeonato, da época. Então, vim aqui não só passar tempos com eles no sítio, como jogar com eles, né? Os maiores craques, Ney Conceição, Afonsinho, Jairzinho. Pô, falar aqui os craques do Botafogo, pô, jogadores do Flamengo, jogadores da seleção que vinham e era aquela coisa, né? Os jogadores eram loucos com música e eles eram loucos para ser jogadores, né? Então, tinham jogos antológicos, assim, os caras compravam um time de. Gavam a grana, gastava tudo em chuteira, time de camisa, né? Não podia faltar o Galvão, que era vascaíno, e era meio, assim, o cara que tomava frente nas decisões e tal, porque, né, todo mundo tocava, ele já não tocava, fazia as letras e tal, era meio mentor da banda, então ele. O que, que ele já botou logo uma faixa, botou logo uma camisa tipo a do Vasco, era amarela com a faixa vermelha assim na horizontal. E aí eu só vi sabendo que era vermelho e amarelo por causa da cor da seda Colomir. Imagina se rolasse o patrocínio da época, né? Cara, eu sei que os caras, pô, tinham essa coisa assim. E eles é o seguinte, às vezes. Chegaram num lugar, eles foram jogar com juvenil, fizeram uma viagem uma vez, foram jogar com juvenil, acho que do Santa Cruz. Aí os caras, né, porra, imagina, jogador novinho correndo pra caramba, vamos misturar, né? Aí o Paulinho falou: não, não, misturar não. É a gente contra vocês, nosso time, os caras não aceitaram. Aí Paulinho conta com o maior orgulho essa história, que eles só perderam de 8 a 4. Sacou? Começou o jogo. Ele só via a bola voar assim, os caras viravam o jogo pra lá, os moleques cheios de gás, bicho. Mas eles eram
Tinha Oscar. Eles falaram, ó, perdemos de 8-4, meu amigo. Como é que é? Fizemos 4 gols nos caras. Mas o negócio deles era tudo em função da música, né? Meu pai fala muito. A gente viveu essa, né? Éramos Rastafari, éramos tudo isso, mas na hora do ensaio, meu amigo, na hora do ensaio, era de dia o ensaio pauleira, de noite o ensaio do regional, todo mundo sabe. E até agora dirigindo um musical com o Pedro, cara, a gente que conhecia as músicas, a gente ficou impressionado como os arranjos eram trabalhados, parecia coisa de quem sabia escrever música, porque é muito detalhe, cara, muito detalhe. Dobras e dobras de cavaquinho, com bandolim, com craviola, com não sei o quê. Tudo construído assim, não tinha preguiça, cara. Na hora de fazer, era para fazer mesmo, sabe? Então, eles têm muito orgulho de falar isso, assim. A gente podia ser a loucura que fosse, mas, cara, os discos estão aí para provar. O capricho, né, que eles davam nas composições, no arranjo, na execução, né? E tanto que se tornaram. Meu pai, aí falando mais, meu pai se tornou um instrumentista muito respeitado, né? Ele tinha uma mão muito grande, o violão ficava pequeno na mão dele, parecia um cara, aquele peso da mão, o bordão, né? E swing, aquela constância. Aquilo dava uma base, assim, que era um negócio impressionante, né? E aí ele foi desenvolvendo as levadas de frevo, as levadas. E aí veio um acontecimento muito importante quando ele traduziu a levada do Afoxé Filho Gigante para o violão. Uma parceria com Antônio Risério, que foi um grande parceiro dele. Nessa música, Assim Pintou Moçambique, marcou o começo disso aí. Que ele pegou a levada do Gandhi, né? Que é o Afoxé, que a gente sabe. Aí fez. De dia não tem lua, de noite há lua. De dia não tem lua, de noite há lua. De dia não tem lua, de noite há lua. De dia não tem lua, de noite há lua. Jerembepe, Itapajipe, da ribeira Jacuípe, tudo é lindeza. Estrela de quinta grandeza, filha de mãe sudanesa, tudo é beleza. Fazendo um som no atabaque, trazendo axé pro batuque, cantando samba de black. E assim pintou Moçambique, nesse tic, nesse tac, nesse toque, nesse pique. Assim pintou Moçambique, nesse tic, nesse tac, nesse toque, nesse pique. Assim pintou Moçambique, nesse tic, nesse tac, nesse toque, nesse pique. Assim pintou Moçambique. E assim pintou Moçambique, nesse tic, nesse tac, nesse toque, nesse pique. Assim pintou Moçambique, nesse tic, nesse tac, nesse toque, nesse pique. Assim pintou Moçambique, nesse tic, nesse tac, nesse toque, nesse pique. Assim pintou Moçambique. De dia não tem lua, de noite há lua. De dia não tem lua, de noite há lua. De dia não tem lua, de noite há lua. De dia não tem lua, de noite há lua. Jarembepe, Itapajipe, da ribeira Jacuípe, tudo é lindeza. Estrela de quinta grandeza, filha de mãe sudanesa, tudo é beleza. Fazendo um som no atabaque, trazendo axé pro batuque, cantando samba de black. E assim pintou Moçambique, nesse tic, nesse tac, nesse toque, nesse pique. Assim pintou Moçambique, nesse tic, nesse tac, nesse toque, nesse pique. Assim pintou Moçambique. E assim pintou Moçambique, yeah, yeah. E assim pintou Moçambique.
Nestik, nestak, nestok, nespik. Assim pintou Moçambique. Nestik, nestak, nestok, nespik. Pintou Moçambique. Nestik, nestak, nestok, nespik. Assim pintou Moçambique. De dia não tem lua, de noite há lua. Tem lua, de noite. Eu considero um dos grandes feitos da carreira do meu pai, dentre tantos grandes feitos, né, que ele deixou aí para nós. Esse momento que ele descobre, entre tantas levadas de violão que ele criou, do jeito dele, únicas e tal, com tanta assinatura, mas essa tradução do Afoxé pro violão foi, assim, um marco realmente reconhecido. E gerou uma série de músicas maravilhosas e que também aproximou ele, sempre foi muito respeitado pelo Afoxé Filhos de Gandhi, pelos blocos afros. E aí começou uma fusão dessas entidades pioneiras, dos afros pioneiros, dos afoxés, com a música, né, do trio elétrico. A percussão do trio elétrico, no começo, era separada, não tinha bateria. Era assim, um cara na caixa, um cara no bumbo, outro no prato, outro não sei. Um cara que sacou logo essa descoberta dele e que ele, essa fusão que ele fez do Afoxé com o trio elétrico foi o Caetano, que acabou convidando ele para participar de um especial. Tem até vi esse especial há pouco tempo, um especial do Caetano, que ele chama meu pai, dando esse título, né? Esse cara foi o cara que vem aí, fez essa fusão, descobriu, né? Fez essa fusão maravilhosa do Luiz Gexá com o trio elétrico e apresentou meu pai. Meu pai entrou, cantou duas músicas com ele, no especial dele, foi demais. Assim. Então estava descoberto aí, estava começando a se fundir o trio elétrico com os blocos afros, com os afoxés, e formar o que seria os grandes trunfos maravilhosos do Carnaval da Bahia, né? Mostrando como sou e vou sendo como posso, jogando meu corpo no mundo, andando por todos os cantos e pela lei natural dos encontros. Eu passo e recebo tanto e passo aos olhos nus ou vestidos de lunetas, passado, presente, participo sendo o mistério do planeta. E vou sendo como posso, jogando meu corpo no mundo, andando por todos os cantos e pela lei natural dos encontros. Eu passo e recebo um tanto e passo aos olhos nus ou vestidos de lunetas, passado, presente, participo sendo o mistério do planeta. O tríplice mistério do estoque que passo por eu sendo ele no que fica em cada um. Sigo o meu caminho e no ar que fez, que assistiu. Abra um parênteses, não esqueça que independente disso, eu não passo de um malandro, de um moleque do Brasil, que peço e dou esmolas, mas ando e penso sempre com mais de um. Por isso ninguém vê minha cartola. Independente disso, eu não passo de um malandro,
de um moleque do Brasil que peço e dou esmolas, mas ando e penso sempre com mais de um, por isso ninguém vê minha sacola.